Fala turma, tudo bom? Como é que tá a bodada? Tudo certo? Hoje em primeira mão vamos trazer para vocês aqui as 1500 2025. Ainda não chegou para nenhum dealer aqui, para poucos dealers chegaram esse carro. A versão Tungsten, que é a top de linha, agora acima da Limited. Mas aqui onde eu tô, que é no pessoal da Troncalli, eles têm a Bighorn, a Laramie e uma Trendsman, que eu acho que tô curioso para saber que motor que ela tem. Então, eu já mostro mais detalhes desses carros. A frente ficou muito bonita, bem mais bonita que do modelo anterior. Então vamos lá. Ó, essa aqui é uma Laramie. Essa aqui provavelmente que ele está trazendo a chave para mim, para a gente abrir um pouco. Essa é uma Bighorn, pacote Night. E outra Bighorn sem pacote Night. Todos aparentemente com farol da Limited, um farol diferente que lembra a Limited. Essa frente ficou muito bonita. Outra Bighorn preta, outra Bighorn. E essa aqui que eu tô curioso para entender ela, porque ela não diz que é o motor Hurricane 6 cilindros, é torque. Eu quero saber que motor que é esse. Vou pedir para abrir depois ela aqui. Ela tem a cabine como se fosse uma cabine estendida, ó, bem menor do que a irmã mais cara, menorzinha, caçamba um pouco maior. Então de traseira a gente não tem muita diferença desses carros. Comparado ao farol mudou, né? A lanterna traseira mudou. A basicona aí, ó, tem rodinha, tem uma roda de ferro. E a Laramie, a Bighorn e a Laramie, essa aqui que nós vamos ver agora. Tá aí, pessoal, tão esperado aí no Brasil, Hurricane 6. Pelo que eu vi aqui, ele é um compound turbo. Tem uma turbina aqui, uma turbina ali em cima. Não sei se ele é bem compound, não consigo enxergar. Ele é um compound sim. Tem um filtro de ar, filtro vem pra cá, ó. Tem os canos aqui, ele é um compound sim. Então é duas turbinas. A joia. Vamos lá ver a interna. A interna nesse modelo aqui não mudou muita coisa. Lembrando, essa aqui é uma Laramie, né? Não vai entrar porque não sujar o couro dos homens. Deu uma mudada aqui nesse tipo de tecido aqui, é parecido com o atual. Essa Laramie não tem o painel digital. Carregador de produção, espelho normal. Então, assim, basicamente aqui dentro é a mesma coisa. Não mudou, não tem muita novidade. Vamos ver se ela... Quem tá curioso para escutar o ronco do 6 cilindros aí, é bonito, cara. O pessoal estão se amarrando demais para me dar essa chave dessa caminhonete aqui, porque essa aqui eu queria mostrar para vocês. Essa aqui é a pezinha de bode deles. Pode tá, 42. Ponto mais Tex. Ó, tem um assento no meio. Os caras são muito amarrados, meu Deus do céu, cara. No Brasil, para você lidar com um vendedor de carro é muito mais fácil. Aqui eles não querem vender muito nem nada. Não, ainda comprar, né? Mas eles não querem vender. Olha a diferença. Esse carro aqui, essa basicona, ela vem com um motor V6 Pentastar, que é conhecido já no Brasil, da Cherokee, a gasolina. E ele é torque, então ele tem um motor de 48 volts junto, que auxilia, elétrico, né, que auxilia é um híbrido leve, que auxilia aí no consumo de combustível. Então nessa novidade, nessa linha 25 também é esse motor desse carro mais básico aqui. Show de bola. Vamos embora agora.
Espero que vocês tenham gostado do meu passeio aqui hoje. Eu vim trazer meu carro para ver uns detalhezinhos aqui. Eles estavam me devendo. E qualquer sugestão de vídeo aí, manda para nós. Positivo? Abraço a todos, Deus abençoe.